In this clip on SDG 17, we will illustrate the SDG through two other targets, targets 17.6 and 17.7. Both of these targets are about technology and more specifically technology transfer. And they tend to assume that technology is something that is transferred from north to south rather than perhaps from south to north. What's particularly interesting in this illustration, as you will see, is that we are talking about a technology developed in Brazil around sustainable sewage treatment plants. It is presented by Cleverson Andreoli from ISAE. And so he talks not so much about north-south technology transfer, but also south-south, and also, as you will see, south-north, a very interesting and fascinating example of south-north technology transfer. Meu nome é Cleverson Andreoli, eu sou professor no mestrado de Governança e Sustentabilidade do ISAE, na disciplina de Dimensões da Sustentabilidade. Eu sou engenheiro agrônomo de formação, tenho mestrado em Ciência do Solo e doutorado em Meio Ambiente e Desenvolvimento. Eu tenho 25 livros publicados na área técnica ambiental e 5 livros na área de educação ambiental. Trabalho aqui como professor e pesquisador, onde participamos do Programa Integrado de Pesquisa do INCT. O INCT é a sigla do Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia de Etes Sustentáveis. Trata-se de uma pesquisa em rede, uma pesquisa cooperativa, em cima de um dos principais problemas referentes ao saneamento existente hoje no Brasil, que é o tratamento do esgoto doméstico. As estações de tratamento, geralmente, elas são entendidas como a forma de você condicionar o esgoto bruto de forma que você possa lançar esse esgoto no rio, no corpo receptor, sem causar impactos ambientais significativos. Então, geralmente as estações de tratamento se focavam na fase líquida. A ideia do projeto INCT Sustentáveis é que você não deve se preocupar somente com a eficiência da estação, mas também com os demais resíduos gerados, como por exemplo o lodo de esgoto, que é um resíduo sólido, que a partir de determinados processos ele pode ser ou utilizado na agricultura ou como matéria-prima para geração de energia. E por último o gás, que no caso das estações de tratamento anaeróbias, esse gás ele tem uma concentração muito grande de biogás, de metano, e esse metano ele pega fogo, portanto ele pode ser utilizado também para geração de energia. Além disso, esse projeto vê a estação de tratamento dentro da conjuntura da rede de esgoto e das características do corpo receptor. Quer dizer, a estação de tratamento ela tem que ser projetada segundo as demandas do rio, quer dizer, temos que perguntar para o rio qual é a eficiência da estação de tratamento, né? Bem, esse projeto de pesquisa, ele começa com uma definição de uma demanda claramente estabelecida, de uma demanda tecnológica da população brasileira, e a partir daí se selecionam diversas universidades, cada uma na sua competência específica, representantes de cada uma das regiões do Brasil. Se procurou selecionar essas universidades a partir do histórico de publicações no tema específico que fazia com que essa universidade fizesse a composição do projeto interdisciplinar da rede. Na região sul, o ISAE foi a universidade selecionada por ter uma parceria muito grande com a Sanepar, que já tem uma experiência muito grande nessa área de trabalho, tanto na geração de energia, quanto no tratamento, quanto na exposição final de lodo, com vários professores que fazem parte dos dois grupos, né? Então foi muito fácil estabelecer uma expertise do mestrado associada a uma expertise da empresa pública. Bom, a partir desse processo se forma um projeto interdisciplinar, um programa interdisciplinar de pesquisa, em que cada universidade pesquisa aquele problema específico em cima da sua especial característica. E existe uma série de métodos, de sistemas metodológicos, que são utilizados para você fazer a interligação dessas diferentes pesquisas. De nada adianta você ter uma coxa de retalho de vários projetos de pesquisa isolados uns dos outros. É muito importante que se costure essa informação, de forma que você possa oferecer à sociedade, às empresas de saneamento, à população brasileira, uma alternativa tecnológica acabada. É isso que diferencia o conceito da pesquisa do conceito da inovação tecnológica. A pesquisa ela pode ser a inovação pela inovação, e a inovação pela inovação, o conhecimento pelo conhecimento, é uma coisa de fundamental importância. Agora, as redes interdisciplinares de pesquisa do projeto INCT, elas têm o foco na inovação tecnológica, que consiste em você entender uma demanda da sociedade, desenvolver uma tecnologia que atenda aquela demanda e que seja capaz de fazer com que essa tecnologia tenha características para sua aplicabilidade prática. A hora que a tecnologia estiver beneficiando a sociedade, nós podemos dizer que o processo é um processo de inovação tecnológica. Esses projetos de parceria, eles geralmente são desenvolvidos para atender uma demanda específica da sociedade.
Como você tem sociedades de países em desenvolvimento, tanto na África quanto na América do Sul, não é incomum que se consigam objetivos específicos para a geração de tecnologias que tenham características que possam atender as peculiaridades locais, especialmente econômicas e sociais dessas populações. Então, dentro desse conceito da identidade de problemas, é que nós podemos pensar em projetos de cooperação internacional e de transferência de tecnologia internacional. Então, essas tecnologias desenvolvidas no âmbito do INCT, elas são sempre tecnologias abertas, que podem ser adotadas por qualquer pessoa, por qualquer entidade. E a estratégia das parcerias internacionais é de que você pode otimizar recursos e pode trocar experiências, e sempre nessas tecnologias internacionais você tem consultorias das universidades mais evoluídas do mundo. Eu posso dar como exemplo, no programa interdisciplinar de pesquisa de reciclagem agrícola de lodo de esgoto, através da Associação Brasileira de Cooperação, houve uma cooperação técnica com o governo francês, que envolveu o Centro Nacional de Pesquisa francês, o CNRS. E, através dessa cooperação, nós pudemos levar para a França determinadas tecnologias que tinham sido vistas aqui no Brasil, como, por exemplo, classificação de solos para aptidão no recebimento de lodo, que depois foi adaptado através do projeto de pesquisa para sua adoção nas condições da França, e o sistema de gestão de lodo, que era adotado pelas empresas francesas, que foram adaptados para as condições nacionais. Então, nessas transferências de tecnologia, elas tanto podem ser sul-sul, a transferência de tecnologia horizontal, quanto a chamada tecnologia transferência vertical, porque sempre nós temos alguma expertise que pode ser oferecida e podemos receber em troca expertises que eles podem nos oferecer.